trazer a xícara? Uhum. Quer dizer, o pires? Eita, boa tarde, amigas lindas, boa tarde. Desejo que vocês estejam bem, que todas estejam bem, com saúde. Uma alegria imensa para mim estar aqui, ver vocês. Olha, gostou da blusa? É, caprichada, né? Para poder aparecer aqui para vocês. Acho que apagou aqui também. Foi aqui, ó. Não, não é esse não, Fernando, esse aqui. Isso, pronto, obrigada. Então, que bom, que bom. Bem-vindas ao nosso projeto, que é nosso mesmo, porque ele só acontece no coletivo, chamado Fio às 5 em Pontos. Que possamos traçar vários pontos, vários riscos, todos ligados ao afeto, ao coração. Eu estou muito contente de estar trocando com vocês. E hoje temos uma convidada muito especial. Aliás, todas as nossas bordadeiras convidadas, elas são muito especiais, maravilhosas. E o desejo é que a gente consiga conhecer todas as bordadeiras, né? Que uma, não importa se você começou agora, se você já borda há muito tempo, o importante é que tenhamos esse fio que nos une, o desejo de bordar e encantar o mundo. E eu tenho tido a alegria de conhecer várias pessoas, de poder entrar em contato com bordadeiras incríveis que aos poucos vão chegando aqui. E nessa quarentena, não é que a gente está impossibilitado de ir para as ruas, de promover as rodas, de estar com as pessoas do jeito que a gente ama estar, que é abraçando, tocando, cantando, contando história, bordando junto. Eu encontrei, né, uma frechazinha, um lugar, né, que é esse lugar aqui. Então, sintam-se todas abraçadas. Vocês são pessoas muito queridas, mesmo as que eu ainda não conheço, eu espero um dia conhecer, tá? Então, para quem não me conhece, eu me chamo Marisa e hoje a nossa convidada, ela se chama Mari Parisina. E Parisina, ela vem lá de Diamantina. E eu sei que ela já está aqui. Então eu vou chamá-la porque a gente vai aproveitar todo o tempo que temos aqui para conversar com a nossa querida bordadeira. Então eu vou chamá-la, eu ouvi que ela entrou lá em cima. E ah, tá aqui. Ao vivo com a nossa querida bordadeira lá de Diamantina, olha que lindo! Cidade histórica mineira e ela já está chegando. Olá, boa Olá, tarde. boa tarde, querida. Tudo Eu tô te ouvindo, mas eu não tô te vendo bom? ainda. Não. Não. Será? Talvez seu vídeo esteja desligado, será? Acho que Tá tudo não. preto. Será que É? tá virado para trás a câmera? Será que tá virado para trás? Clica nela. Agora? Não, ainda não chegou a imagem. Tá rodando, ainda não chegou. Eu vou sair. Isso. Eu te chamo de novo. Peraí. Enquanto isso, verifica aí a câmera. Nossa, quanta gente maravilhosa tá chegando aqui. Sejam bem-vindas, viu? Vamos lá, nossa amiga vai entrar, a Parisina vai entrar. Deixa ela entrar para a gente poder convidá-la de novo. A gente tentou uma primeira comunicação, mas não deu. Então, muito boa tarde para quem está chegando agora. Eu me chamo Marisa, sou Marisa Silva. Falo aqui do Rio de Janeiro, do meu cafofo artístico. E eu estou muito contente de poder estar aqui com vocês. Agora está passando o carro aqui a Kombi das frutas e legumes. Não sei se vocês estão ouvindo, mas é por pouco tempo. Ela passa e vai.
A gente vai receber hoje uma bordadeira lá de Diamantina. Ela está entrando, a Parisina. Parisina Ribeiro. Muita gente linda aqui. Pessoas que eu ainda não conheço. Mas a bordadeira Cariri está aqui. Ana Lúcia, psicomotricista. Ah, peraí, vou chamar ela de novo. Andréia Fito, que eu quero muito que venha aqui mostrar seus bordados pra gente. Quero demais que venha. E agora? Ah, agora sim, querida. Olá, tudo Olá, bem? boa tarde. Boa tarde. Tudo? Nossa, que prazer, que alegria, viu? Vou dar uma salva Obrigada. aqui, agradecer a sua pessoa por estar conosco, né? Por dividir seu tempo aqui com a gente. É, para mim é uma alegria poder conhecê-la e te desejo sempre, sempre, que seus caminhos estejam abertos, que seus bordados estejam livres, né? Que sua vida seja repleta de bênçãos, de amor, de alegria, dessas coisas que enchem o nosso coração, viu? Gratidão. Agora é sua vez de saudar aí, saudar esse povo que está chegando. Então, eu quero agradecer muito o convite. Estou muito contente de estar aqui, né? E um salva a todas as bordadeiras e bordadeiros do Sim. nosso Brasil, mas do mundo todo, né? Tem esse amor pelas linhas, pelas agulhas, pelos tecidos, e que a gente tenha um bate-papo bem gostoso. Com Os certeza, já amigos está estão sendo, chegando. né? Já está sendo. Que alegria. Quer dizer que você fala aí de Diamantina, mas você nasceu aí mesmo? Sim, eu nasci aqui. Eu já estive aí umas duas vezes. Lugar lindo, né? Sim. Da É próxima vez bonito. que eu for, a gente vai se conhecer pessoalmente. Com certeza. E você gostou daqui? Sim, é lindo. Meu pai era mineiro. Então, Ah, assim, de eu onde? também sou mineirinha. Eu também tenho essa mineirice nas veias. Meu pai era de uma cidade pequenininha chamada Pomba, onde passa o Rio Ah, Pombo. bomba. E uma vez, quando fomos, meu pai saiu muito pequeno daí, né, com meus avós. E quando eu era adolescente, ele nos levou até a sua cidade. E a primeira vez que eu fui a Diamantina foi então nessa viagem, em que fomos passando por todo o circuito histórico, Ouro Preto, Diamantina, Mariana, e fomos na cidade que ele nasceu, e depois voltamos para o Rio. Então é uma viagem que eu guardo, porque é inesquecível, né? Você ir. Foi meio frustrante, porque meu pai não conseguiu encontrar ninguém da família dele, mas eu acho que é porque faltou a gente pesquisar mais. Então, eu ainda quero voltar à Pomba e encontrar com os meus parentes, né? Que com certeza devem ter primos espalhados por lá, não é? Dessa minha família preta que eu tanto amo e me orgulho. Sim. Isso aí. E a sua família veio de onde? Conta. Ah, eles são todos daqui de Diamantina mesmo, né? E todo mundo nasceu aqui e é daqui. Que bom, que bom. Mas se a gente for puxar o fio, né, tem sempre uma chegança, né, de algum lugar. Ah, sim. Sim, tem. É, do lado do meu avô, que é o lado artístico da família, né? Na verdade, eles têm ascendência alemã. O meu bisavô era inventor, né? Fazia inventos assim. Aí o meu avô fazia com a gente brinquedos, incentivava a gente a fazer brinquedos de Olha que criança, legal! Com a material desenhar. assim que encontrava. É, com, por exemplo, a gente fazia muito papagaio. Então, com bambu, com papel de seda, com cordão, né? Com lata. É, fazia cavalo de pau,
fazia alabarda da Semana Santa que os guardas romanos têm aqui, uma guarda romana linda, e eles batem alabarda e dançam. Então ele fazia pra gente aquelas brincadeiras de passar anel, Sei, queimada, sei. essas E deixa eu te brincadeiras perguntar ele uma ensinava. coisa. Você sabe o nome deles, do teu tataravô, né? Você falou que teu tataravô é alemão. Sabe o nome? Não, sei. Não. Porque com aquela questão de vir para o Brasil e ter que trocar o nome por causa da guerra, né? Tudo mais, e Sei, sei. aqui em Diamante, Isso se perdeu, polícia, né? Uhum. eles tiveram que acabar com tudo. Então a gente não tem nenhum registro. Aí, e também tem ascendência portuguesa também, né? Pelo lado da minha avó, e mais todas essas misturanças que nós fomos aqui do Brasil, né? Entendi. Então, mas fala só o nome do seu avô, então, que fazia, te ensinava brinquedos. Como é o nome dele? Meu avô era Edson Ribeiro. Seu Edson Ribeiro. Que legal, que Isso. legal. E com histórias. Ele me levava para os museus, para as igrejas, né? Você deve ter conhecido, que também são Sim. museus. As festas populares, né? Do carnaval. Incentivava a fazer fantasia. Então, eu estava Nossa, sempre envolvida uma grande nessa história. aula, né? Foi uma grande aula a convivência com seu avô, com uma imersão total no universo artístico. Que interessante. E olha, antes de eu fazer a próxima pergunta, quer dizer, você quer falar alguma coisa? Não, assim, que ele desenhava, os irmãos pintavam, né? Então, assim, os primos, os tios, todo mundo envolvido com artes. E você cresceu vendo isso tudo? Sim. Que forte. Mas antes da gente. Eu tenho uma pergunta para te trazer, mas para a gente se conhecer mais. Mas antes disso, vamos dar um brinde? Vamos tomar nosso chazinho? Bom. Eu tomo Bom. um aqui, vocês tomam daí. Quem mais está tomando chá aí, gente? Está tomando? Nossa, o meu ainda está bem quente. Vou ter que esperar um pouquinho. O meu chazinho é de morango, e o seu? O meu é de erva cidreira. Ai, que delícia! Ixi, que o óculos embaçou tudo. Escuta, eu tô Tá vendo um quente. painel, como é que se diz? Um estandarte lindo aí atrás. Foi você que fez? Foi eu que É fiz. bordado? É bordado, tem bordados, tem aplicações, né? E é da Congada. Tô vendo que coisa A maravilhosa. Tem como você pegar nossa ele? festa. É difícil você pegar ele para a gente ver mais perto? É? Um pouquinho. Tá. Ele é grande. Tô vendo. Não sei se vocês vão conseguir ver. Se você for subindo, a gente devagarzinho, a gente vê. Que coisa linda. Lindo, lindo, lindo. Essa figura, você. Para aí nela, por favor. Essa figura, ela é algum congadeiro especial ou você criou da sua imaginação? Não, são os Os congadeiros congadeiros, daqui né? da Mas região. nenhum mestre, ninguém daí da região Tem específica. Pode subir mais um que são assim. pouquinho para a gente ver, Parisina? Posso? Lindo, lindo. Aí tem uma igreja, né? Tem uma igreja bordada. Que igreja Tem a é ela? igreja de Nossa Senhora. A Igreja de Nossa Senhora do Rosário dos Pretos, daqui de Diamantina. Salve, Deve Nossa ter conhecido. Senhora do Rosário, salve a bênção. Isso. E aí tem uma outra. Peraí. Você sabe cantar Ela tá aqui. alguma congada? Sabe, Parisina, sabe cantar alguma congada? Essa daqui é de milho verde do Cerro. Sei, sei. Né? Linda, Então, linda.
Congada aqui é muito forte na festa do Rosário de Nossa Senhora dos Pretos. E a congada aqui é formada pela marujada, que representa os portugueses, os brancos, pelos caboclinhos, que representam os índios, e pelos catopés, que representam os negros, O né? E catupiry é ele. eu conheço bastante, o congado, né? A marujada nem tanto, e os catupirys, eu gosto muito também dos catupirys. Eu estive com um grupo de catupirys aqui no Espírito Santo. Em Minas eu ainda não tive como ver pessoalmente, só o congado. Maravilhoso. Eu não tenho como te explicar assim, sabe? Tem que viver. É de arrepiar. Os caboclinhos, os catopês e a marujada, todo mundo junto, Ai, deve ser né? lindo. Dançando. Que época é que é essa festa? Aqui em Diamantina, em outubro. E Olha, no quem Serra. sabe, né? E no Serra, na primeira semana de julho. E em janeiro tem um encontro em Ouro Preto de todas as congadas de Minas, mais as congadas de outros estados que eles convidam. É maravilhoso também. Não dá para explicar, Não, só tem que vendo. viver, tem que ir para ver. Eu quero muito. Quem sabe janeiro, né? Quem sabe janeiro, se já está tudo numa outra configuração e a gente possa viver de novo essas festas, né? Porque E a gente pode encontrar, né? Quem sabe? é, Combinado, se não. encontrar. Isso se o universo permitir, não é? A gente vai se encontrar, sim, bordar junto e trocar. Eu sou completamente apaixonada pelos fogueiros populares, né? Como educadora, sempre levei essas tradições, os mestres para dentro de sala, alfabetizando as crianças, os jovens. Então, assim, isso me emociona, né? Aqui eu sou jongueira. Não sei se você conhece o jongo. Então, eu trabalhei no, na Conheço. Serrinha, eu, enfim, eu vivo essa cultura muito forte, né? A cultura popular aqui de uma forma muito intensa, e eu, assim, descobri o jongo, no jongo a minha raiz, né? Porque meu pai veio de Minas, imagina, meu pai, minha avó veio daí, sabe? Então, o jongo é muito forte em Minas, São Paulo, Rio, Espírito Santo, e depois eu vivi em Valença, onde tem muito jongo também, e ir para a Serrinha, não sei se você conhece o jongo da Serrinha aqui no Rio de Janeiro. Trabalhar lá Já com a ouvi. escola de jongo é uma coisa, é uma coisa. O dia que você vier no Rio de Janeiro, a gente tem que baixar lá no, na escola de jongo para você conhecer. Você vai amar, amar. Mas aí eu queria saber se você sabe, você canta algum congado para gente. Deixa eu lembrar. Senhora rainha, sua casa cheira, cheira cravo e rosa, lelê, flor de laranjeira. Lindo, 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 lindo. Esse versinho é bem tradicional, né? A senhora da casa, sua casa cheira, cheira cravo e rosa, flor de laranjeira. Tem no congado, tem no catupê. Eu acredito até que tenha no jongo, né? Esse. Ó, a Lola chegou aí. A Lola que acabou de chegar é minha professora de cultura popular. Ela entende tudo de cultura popular. Lola, a gente está falando com a Marisina, diretamente de Diamantino. Ela acabou de mostrar um. Mostra para Lola, que ela chegou aí agora, merece ver. Olha, Lola. Um estandarte de bordado e aplicação sobre o congado. Mostra a igrejinha bordada. Essa igreja, Lola, de Nossa Senhora do Rosário. Olha que coisa linda. Salve, Saravá. Muito lindo. E aí, conta pra gente então, Paris. Lindo, né? Lindo, Thelma. Fala, conta pra gente desde quando você borda? Eu bordo desde criança. Sim. Desde criança, Desde muito idade. pequenininha. Ah, acho que uns 4, 5 anos, assim. Porque a minha mãe é bordadeira, né? E ela sempre ajudou na confecção das roupas e dos adereços do Divino e da Festa do Rosário. E ela também bordava vestidos de festa.
Então, eu sempre ali junto com ela, envolvida com canutilho, miçanga, linha. Ela também sempre fez crochê. Então, eu aprendi a fazer crochê pequenininha, fazer roupa para minhas bonecas. Que delícia! Você ainda E guardou? junto ali com Você meu. guardou alguma dessas roupas? Conseguiu guardar? Que eu fiz, não. Eu tenho que ela fez. Ah, que Mas lindo! Pois guarde, faz pois muito. guarde que ela fez para suas bonecas. Então, desde os 4 anos que você pegou na agulha, na linha, no pano, sempre fez parte mesmo da sua vida, né? Essa Eu magia do sempre. bordado. E como aqui tem o carnaval, que é muito forte também, então eu sempre, né, as fantasias e colava e bordava, né, com lantejoula, as fantasias, fazia também, mexia também. E sempre gostei de fazer minhas roupas, colocar umas coisas nas roupas, então sempre fazia umas coisas diferentes. Que legal, Parisina, que legal. E profissionalmente, como é que foi essa transição, assim? Desde quando você trabalha com isso? Qual foi o caminho que você foi Assim, tomando? depois que eu me formei no ensino médio aqui, eu fui morar aí no Rio. Olha! Você já ouviu falar no CETICT, no Senai? Senai, sim, você fez Senai CETIC. Legal. Isso. Uma maravilhosa. Então, eu fiz química têxtil. Então, faz uma química têxtil. Aprende tudo sobre os tecidos. E trabalha com tingimentos de linhas, de fios, de tecidos, trabalha com estamparia, trabalha com a área de lavanderia, que são os efeitos em jeans, né? Então, toda essa parte. E aí, depois, quando eu me formei, eu fui morar em Santa Catarina, que lá tem um polo têxtil muito forte, né? E aí, eu trabalhei muitos anos na indústria têxtil. Né? Então, toda essa parte de cores, de fio, de tecido, de estamparia, tudo isso aí foi muito meu mundo. Profissionalmente, né? Numa linha industrial. Paralelamente, aí eu fazia as minhas coisas com bordado, com as roupas, com encomendas para alguns amigos. Assim. Que lindo, que lindo. E aí, de lá para cá, você voltou para Diamantina, sua terra. Aí depois. Aí lá também eu já fiz oficinas, né, de bordado. Eu fazia oficinas em feiras de livro. Lá tem uma área de cultura, né, que é a Fundação Cultural, e eles promovem vários cursos, oficinas, feiras de livros, exposições. E aí eu alinhava o bordado com a literatura. E aí a gente oferecia, né, oficinas de bordado nas feiras de livro. E então sempre com Legal. poema. E lá em Santa Catarina, no litoral, os açorianos, eles têm uma tradição que é o pão por Deus. Não sei se você já ouviu falar. Não. Versinhos que veio dos Açores, né, que as crianças falavam nas portas no dia de finados e pediam pão. Tem essa versão e tem uma outra que são os papeizinhos de seda, papel de bala, que eles cortavam e escreviam esses versinhos e davam para as namoradas. Entendi. E eu sempre cultura popular. O que é que eu fiz? Eu aliei esses versinhos do pão por Deus, né, com aquela ideia dos lenços dos namorados. Então, fazia lencinhos com esses poeminhas. Você tem algum Então, aí para teve. mostrar para gente? Ai, eu não esqueci de separar. Separei tanta coisa para mostrar, mas Ah, não tudo lembrei. bem. Depois a gente vai lá na sua página e procura então esses versinhos. Essa história dos versinhos me fez lembrar outra tradição que acontece aí em Araçuaí, que é jogar o verso, né? E tá tendo Certo. uma campanha para ajudar as bordadeiras de Araçuaí, que é um lugar incrível também de Minas. Minas é recheado desses tesouros, né? E então você pode buscar lá as bordadeiras de Araçuaí para você poder Eu encomendar seu conheço. versinho. E uma das versadeiras lá, das poetas, né, vai tirar um versinho para você. Olha que interessante.
Como isso acontece, né, de diferentes formas em vários locais do Brasil. Ô, Paris, né, eu não estou vendo o topo da sua cabeça. Você quer só chegar um pouco. Isso. É, assim. Aí. Ah, melhorou. Melhorou? Sim, agora eu te vejo completa, sim. Então, deixa, O jogal, vamos só ver se tem alguém comentando alguma coisa aqui. O povo. né? Os amigos estão chegando, estou vendo vários aí. Você já viu aí, A falando o Sé, quê? o Odécio, boa tarde com a Shirlene. Eu vi a Jacira da Casa da Chita, que é uma bordadeira linda de ouro preto. A Olha, Célia Gondim, Casa da Nordeste, Chita, você a está Cláudia. convidada a vir aqui. Me manda mensagem para a gente poder conversar com você e saber desse teu bordado, viu? Quem mais? Ah, é lindo. Eu vi a Cláudia também. Teve uma outra pessoa daqui de Diamantina que agora eu não tô lembrada, que eu vi que entrou também. A Célia Gondim, também, que é da Paraíba. Bordadeira Tem vários também? Que amigos. legal. Olha, o Odécio, que a família dele é responsável pelo Congado em São José do Triunfo. A Yara Reis, que é uma bordadeira também fantástica, você deve entrevistá-la. Ela é de Fortaleza. Ah, quero muito. Imagina, não chegou ninguém de Fortaleza. Olha, É, ela. Yara Reis falando aqui que Tem... deve ser muito emocionante, provavelmente se referindo à festa do Congado, né, e da Marujada que você falou. Enfim, muita gente maravilhosa. Ah, o Odécio, agora que eu achei, pelo Congado de São José Triunfo. E você borda, Odécio? Será que ele borda? Quem é que borda aí nesse Congado? Conta pra gente. Ele borda, a Ele. Shirlene. Shirlene borda, quero conhecer a Shirlene. Muita história boa, com certeza. Que bom. Eu vou te mostrar um bordado meu, então. Você falou de histórias, né? Vou te mostrar o primeiro bordado que eu fiz, também entrelaçando a cultura popular, as histórias populares, que eu sempre gostei muito de contar histórias, né? Sempre contei histórias. Desde que da minha formação, assim, como educadora, eu me entendo contando histórias, seja para criança, para adulto. E depois, há uns 4 anos atrás, é que eu uni o bordado com a oralidade, né? E aí nasceram essas histórias que eu estou bordando. E a primeira, ela foi do Câmara Cascudo, um conto chamado O Papagaio Real. Não sei se você conhece esse conto. Não, Que é a esse conto eu história? não conheço. É a história de duas irmãs. Ai, que lindo! Era Elas muito estão na rede? boa e a outra era muito má. Acho que o nome da que era muito boa era Dorita. Dorita era o amor em pessoa. Já a irmã era uma peste. Tudo que ela podia fazer para machucar, maltratar, espizinhar a irmã, e só viviam as duas, porque os pais já tinham falecido. É uma história muito interessante de amor, em que Dorita se apaixona por um papagaio, mas na verdade esse papagaio, ele é o príncipe encantado. E ele se Olha que lindo! encanta na forma de um papagaio. E todas as noites ele vai até o quarto da Dorita e se destransforma de papagaio por conta da água. É muito legal. Câmara Cascudo é fantástico, né? Sim, as histórias, o que ele recolheu, o que ele fez, a gente deve, assim, várias encarnações ao nosso mestre Cascudo. E então, a história segue, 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 até o casório final. Tem uma odisseia, né? Que ela vai ter que e atrás desse, várias coisas acontecem que os separam, até que ela vai atrás e por fim, então eu vou mostrar o final da história, que dá para vocês entenderem. Ai, que lindo! Nossa, Marisa, muito bonito. Mas eu vou dar os créditos da ilustração. Quem desenhou foi Fernando Mendonça, meu companheiro, que é artista plástico e desenha assim com o pé nas costas. Então eu já tenho essa vantagem, né? De ter alguém aqui, Nossa. um grande ilustrador em casa,
Mas porque eu não desenho. Então, assim, eu encontrei no bordado uma forma de. Eu não desenho ainda, né? Que eu acho que você pode ir se aperfeiçoando, tal. Não vou virar uma mega desenhista, né? Mas agora eu já consigo copiar, né? Até uma dica para quem está começando a bordar. E também, como eu, não sabe desenhar sem risco, né? Então, eu geralmente eu pego a imagem, boto aqui na tela do computador, e aí com a luz do computador eu pego aquela canetinha mágica, que é fantástica, que você pode errar, depois passa o ferro, apaga, ela te dá uma liberdade de errar, que é fantástica, né? Então, eu tenho, assim, tentado, mas quando é algo muito difícil, muito delicado, aí eu vou, ai, Fernando, faz para mim aí. Ele bonzinho, ele vai lá e faz. Então, assim, os desenhos, né, foram ele que fez, e eu fui criando em cima, né, porque eu acho que o bordado ele possibilita isso também, né? Você bota, você imagina uma cor, você imagina um ponto, né? Como é que é essa coisa da cor e do ponto para você? Conta pra gente. Então, Ah, e também, Ana, você faz seus riscos? eu faço. Eu é que desenho todos os meus bordados, né? Eu gosto de, eu sempre gostei disso, de eu fazer as minhas coisas, né? Desde pequena, meu avô me incentivou isso. Então, eu gosto de fazer meus desenhos. Depende. Pode ser um bordado extremamente cheio de pontos, cheio de cores. Como pode ser um bordado que você pode fazer ele lindo com apenas um ponto? Por exemplo, o ponto atrás, dá para você fazer tudo com o ponto atrás. É, né? Ah, você pode tudo em preto, se você quer só um contorno, por exemplo, um contraste, né? Um marrom, e fica a coisa mais linda. Eu também adoro contar histórias. E aqui a gente tem uma amiga, a Elza Farias, de Socorro, que é contadora de histórias. E ela tá aqui Então, com a né? gente, a Elsa? Olha que legal. A Farias, desculpa. Então mostra aí. Eu vou te mostrar um bordado que conta essa minha infância, essa minha história das brincadeiras com os meus primos, com o meu avô, né? E digamos que é o primeiro grande bordado que eu fiz. Ele é cheio de detalhes. Então, é esse que tá na capa, né? Do flyer que a gente fez. Ele é Aí lindo. você. Tá as crianças, tá eu, a gente tá Pode parar aí brincando. pra gente ver. Pode parar, pode parar. Por favor. É muito lindo. Pode. Lindo, lindo, lindo. E tem um morro, né? Tem um morro aí. Por causa das madeiras daqui de Diamantina, né? É lindo o seu trabalho, nossa. E esse pontinho aí, eu também gosto muito de fazer esse pontinho areia, né? Que você foi. Ele é ótimo para preencher espaços. É. Deixa um efeito bonito, né? E fácil de fazer. Deixa. Só cansa um pouco, né? Você vai indo, vai indo, vai indo. Repete muito, né? O mesmo ponto. É, repete. E você estava falando dos versinhos, né? As bordadeiras são do curtume. Né? E aqui no Jequitinhonha todo, porque Diamantina é a porta do Jequitinhonha. O rio Jequitinhonha nasce na cidade vizinha do Cerro e vai descendo o vale todo. Então a gente está no Alto Vale, tem o Médio Vale, que é Araçuaí, e o Baixo Vale até chegar na Bahia, né? O rio Sim, deságua em sim. Belmonte. É. Todo Ponta de areia Jequitinhonha, né? total, né? Ponta de areia total. Ponta de areia, né? Tem aquela música É. linda. E aí, todo Jequitinhonha a gente joga verso. E aí, além de obras de arte, eu também faço peças artesanais. Aí eu separei esses dois colares para mostrar, que são inspirados na cerâmica do Jequitinhonha. Lindo, amor. Lindo. E a alça deles é de quê? De que material? Que material você usa aí? É de crochê. Ah, de A crochê. alça é de correntinha, né? Com Com fio Anne, que correntinha. é... E aqui eu uso feltro
Aí tem um enchimento e são bordadas as flores nos tons que a gente encontra nos Lá barros na do Jequitinhonha. cerâmica do Vale do Jequitinhonha. Cerâmica de Dona Isabel. Isabel, de Ulisses, de Noemisa, né? De Sim, muita gente boa que muita gente boa. Maravilhoso esse seu trabalho. E as histórias? Volta aí para as histórias. Tem alguma história aí bordada? tem, eu separei aqui. Essa aqui é bem famosa, essa história. Essa história é a da Chica da Silva e do João Fernandes. Incrível. Eu coloco no centro a Estrada Real, né? Aí de um lado representa Portugal e do outro representa o Brasil. E aí tem ela, a corte, tem a casa dela, que é aqui em cima, que é essa casa aqui, né? Aqui ela com a corte, ele. E aqui ela quando ainda era escrava, né? Morando na casa que hoje é o Museu do Diamante. E depois ele conhece ela, né? E aí compra a alforria dela. E aí no centro é o um mapa da Estrada Real e é o rosto dela também. Tô vendo. E Ela aí aqui olhando. embaixo, aí tem o riozinho, tem um barquinho, tem a mineração, porque o sonho dela era conhecer o mar. Então ele foi. E além da casa da Chica aqui no centro da cidade, eles tinham um palácio no bairro da Palha, que tinha um rio. Então ele mandou fazer um barco e colocou no rio, como se fosse o mar dela. E deixa eu te perguntar uma coisa, Parisina. Você botou em que suporte esse bordado? Porque tem algo vermelho assim, né? No... Seguinte. Esse fundo é de algodão cru tingido naturalmente com borra de café. Eu faço muito tingimentos naturais. Dá para fazer com Especialista, urucum, né? Você é especialista. com casca de pinhão, bordei. Aí depois eu fiz essa base aqui, né, vermelha, que é tecido também, para representar o amor. E aí eu coloquei numa moldura de quadro. Ah, tá, é uma moldura. Bem que eu vi que eu tava bem durinho, né? Um suporte bem Isso. firme. Ele participou de uma exposição em Paraty. O tema foi mapas. Ah, sim, eu também participei com o meu grupo, Açafrão. A gente participou lá. Você chegou a vir? Você veio para a exposição? Eu não fui. Não, eu não fui, mas eu já participei há alguns anos do Bordados Poéticos. Tá aberto ainda para participar, não tá? Esse ano? Eu vou ver se eu mando o meu trabalho também. Vamos ver, quem Eu sabe, tô né? fazendo. Eu tô fazendo. Ah, que delícia. Deixa eu te falar uma coisa. Teve uma pessoa, a Elza Farias, teve que sair, agradeceu, disse que foi muito bom estar aqui. A Dorina chegou. Dorina, que lindo, né, Dorina? A gente está lá em Diamantina, você acredita nisso? A gente está com a Parisina lá em Diamantina. Todo mundo dizendo lindo, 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 lindo. Uma bordadeira de primeira. Até uma Lopes, que estava com a gente ontem, falou. É, a Até uma. Reis dizendo que um dia ainda vai abraçar a gente. Muita gente bonita, gente boa chegando aqui. Todo mundo achando lindo o seu trabalho. Obrigada. Eu tô vendo a Yara aí. E aí, vamos lá, segue o barco. Mostra mais coisas A minha pra amiga gente. é a Helga. Um beijo para Patrícia. Ah, viu? É, lá de Campo Grande. Lá do Mato Grosso? Sim, É porque ela é aqui no mineira, mas está Rio tem o bairro que eu nasci chamado Campo Grande. Então, quando fala Campo Grande, dá uma confusão enorme na minha cabeça. lá.
Então, como você gosta muito de palavras, né? Eu Sim. separei aqui um outro colar que eu fiz. Essa é uma frase que me acompanha desde criança. A minha avó uma vez me deu uma blusa e tinha essa frase: menor que meu sonho não posso ser. É do poeta Lindolf Bell. Você já ouviu falar? Não. Ele é catarinense. Quando eu fui para Santa Catarina, eu conheci o trabalho dele. Ele já tinha falecido, ele faleceu novo, mas ele tem um trabalho de poemas maravilhoso. Eu Recomendo. vou procurar saber. E aí você faz então esses poeminhas como se fosse um. Um colarzinho, É. né? Aí faço vários, e aí são colarzinhos. Você tem outros aí para mostrar? Eu separei só esse e os dos Jequitinhonha. Não, tudo bem, tá valendo. É lindo, lindo. Valendo a ideia, né, para as pessoas. Porque eu acho também que um dos objetivos da gente estar aqui é trocar essas experiências, né? Que, por exemplo, ontem eu aprendi com a Thelma a como bordar nas folhas de uma forma que fique mais firme, né? Que a folha não se rasgue toda, porque ela é muito delicada, né? Então, eu acho que a gente poder espalhar essas sementes para que outras pessoas possam pegar uma ideia, transformar em outra. Eu acho que os pontos eles estão sempre possibilitando isso, né? Costumo dizer que quem firma um ponto aumenta tantos outros pontos, né? Então, gratidão por sua generosidade de estar compartilhando, né, as suas produções com a gente e que as pessoas possam estar se inspirando. Por exemplo, quando eu conversei com a bordadeira de Cariri, a Iris Mar, foi muito lindo ela falar para mim que, como ela tem visto nas lives que a gente escreve muitas palavras, que ela também está escrevendo as palavras, e isso é tão bom, né? Eu acho que isso já é um presente, né? Eu Eu também também tive acho. um aluno que me A gente já. escreveu e ele disse que está bordando porque começou a ver as lives e aí agora a escola está fechada e ele está bordando. Então, assim, que bom, né? Me mostrou os bordados dele. Eu fiquei muito contente, muito contente. Eu fico bem contente, porque do mesmo jeito que eu aprendi, que encontrei várias pessoas para me ensinarem esse tempo todo, né? A gente também pode estar trocando e ensinando. Eu já fiz experimento nas folhas, mas, por exemplo, aquela ideia dela de colocar o reforço por trás, eu não sabia. Eu aprendi Não ontem. é? Eu também, foi muito bom. Gratidão, Tá Thelminha que está aí ouvindo a gente. Gratidão, querida. Vamos lá, mostra mais coisas aí. Que tá lindo ó, demais seu trabalho. essa já é uma outra ideia. É num quadro também. Esse fundo é pintado, né? Aí borda separado, eu bordei aqui é Nossa Senhora do Carmo, a igreja e os nossos IPs. E daqui a pouco já estão chegando por aí. Ai, que E lindo! aí depois pega esse bordado, né? E aí prende com esse acabamento de cianinha e Cianinha. mais um ponto de bordado na tela pintada. Ficou lindo, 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 lindo. E vira um quadro, né? Sim, são quadros. Ó, tem esse aqui também. Uma mandala. Mandala e a mandala são os casarões de diamantina. Tô vendo. Agora que a imagem está se formando para mim. Como se fosse um mundo, né? E no meio o Isso. céu. Lindo, lindo, lindo. Você vê, né? Com um pontinho simples, né? Você consegue fazer algo incrivelmente belo, não é? É, aí às vezes as pessoas querem aprender um monte de ponto. Ah, eu não sei muitos pontos, mas não precisa de muitos pontos, né? É, claro, fica legal ter uma riqueza de pontos, É. mas como eu falei, ponto, você pode fazer um bordado lindo, Pode mesmo. né? Tem esse outro aqui, ó, também. Esse foi feito no linho. Linho é E bom, né? aqui,
Ele tem umas aberturas, né? Que Sobe, você sobe um coloca. pouquinho, porque tem umas palavrinhas, eu não estou conseguindo entender. Ah, agora eu vi. Desfia, Sei. e aí depois os fios vai ser base para fazer o tronco. Então vai ficar um tronco mais cheio. Entendi. Como é o nome desse trabalho seu? Ele é bordado livre, né? Só que essa ideia de cortar e desfiar é como se fosse fazer o crivo. Entendi. Já ouviu falar no crivo? Explica aí essa história de crivo. Existem vários tipos de bordado, né? E existe o bordado do crivo, que é um bordado que você desfia o tecido e depois vai rebordando. Faz como Ah, se fosse buraquinho. sim, aí ficam umas rendas, né? Meio rendado, assim. Sim, já vi. Tem as rendas que também fazem isso, e tem o bordado, né? Espetados, Alguns tipos de bordado entendi. dele, o crivo faz isso. Aí o que que a gente aproveita? Você vai tirar a trama, que é o fio da horizontal, e deixa só o Entendi. urdume, que é o fio vertical. Aí depois você vai juntando alguns fios e vai trançando a linha e vai bordando. Aí vai ficar esses caules mais cheios das árvores. Muito bonito esse efeito, muito lindo. Eu não conhecia esse tipo de bordado, esse ponto, né? Não conhecia. Vou procurar. Eu quis trazer umas coisas diferentes justamente para dar essa ideia, né? Diversidade que se pode fazer. Muito lindo, Paris, né? Tem esse aqui que é bordado no feltro, com aplicação também. Ele é em preto. E o que que está escrito? Está escrito um pedacinho, um fragmento, né, de uma das serestas mais famosas daqui de Diamantina. Não sei se você chegou a ver a Vesperata, a seresta, quando você veio. Vi não, tem que voltar aí. Está escrito assim: quando a noite, a linda lua torna as ruas cor de prata, Diamantina sai à rua. É assim, quando à noite a linda lua torna as ruas cor de prata, Diamantina sai à rua, transformada em serenata. É muito amor, né? É muito lindo. Lindo, lindo, lindo. Mostra de novo aí agora pra gente ver. Esse é grande, né, Paris, né? Grande também. Eu fiz umas estrelas, Sim. com, né, que é a ideia da noite, por isso que o feltro é preto. E ali no centro tem esse poema e tem as casinhas. As casinhas, claro, que não podia faltar. Esses telhadinhos históricos. Lindo trabalho, amiga. Muito bonito. E aí, me diz uma coisa, você faz parte aí de algum coletivo? Você dá aulas? Como é que é isso? Fala pra gente. Então, eu sou professora de artes, né, na rede estadual. E eu também dou aula de bordado particular. Então, tem algumas alunas que, quando querem aprender, me procura e a gente monta um pacote conforme o que elas querem aprender, né, dentro desse bordado livre, desse bordado artístico. E a gente fazia, né, alguns encontros nas praças. Que Ah, que chama, né? legal. Porque quando eu morava em Santa Catarina, eu e umas amigas minhas, a gente fundou um grupo que se chama Confraria Bordadeira de Brusque. E nessa confraria a gente bordava, né? A gente ensinava pontos, a gente levava professoras de bordado de vários lugares do Brasil e a gente fazia exposições de bordado.
E aí surgiu a ideia de bordar na praça, de fazer as pessoas irem para as praças, as pessoas, indiferente se sabia bordar, se não, cada um levava o seu, levava seu banquinho, né, e batia papo, conversava. Muito Esse bom. movimento foi há 8 anos atrás. E foi muito bacana porque as bordadeiras do Brasil todo comprou essa ideia. E essa ideia se multiplicou, né? Então, aí, quando eu vim para cá, eu comecei a fazer aqui também. E em que praça que vocês se reúnem? Como é que é? A gente fazia itinerante, Ah, tá? tá. Então, a gente fez na Praça do Bonfim, a gente fez na Praça da Unesco, nós fizemos no Mercado Velho, do Mercado dos Tropeiros. Não sei se você conheceu quando veio, Não, não. se lembra. E também, às vezes, quando eu consigo conciliar com a minha agenda, eu sou convidada para dar oficinas fora. Então, já fiz isso em alguns festivais, né, que já aconteceu aqui perto. Já fui convidada também pela minha amiga Bia para fazer um trabalho com a cidade vizinha, com o circuito. Já trabalhei também em São Paulo, lá em São Bento. Também uma outra amiga, a Vânia, me levou para ensinar a bordar lá. E aí a gente Vai indo, vai, né, né? passando isso. Então, ó, já tá até convidada para quando isso tudo passar, para o ano, que eu acho que a gente vai precisar desse ano ainda de reestruturação, mas você já está convidada para vir aqui no nosso ateliê, no FM Bacurituba, e trocar essa experiência conosco, viu, Parisina? Vai ser lindo demais receber aqui e a gente poder realmente agregar mais pessoas, não é? Nesse encontro de bordadeiras, viu? O nosso bate-papo já está quase acabando. É assim, quando a gente começa a ver o negócio flui, que a hora passa, o tempo voa. Então eu queria agradecer profundamente, né, por você ter estado aqui. Que alegria te conhecer, que a gente possa manter contato a partir de agora, né, Com certeza. ligados aí por esse fio maravilhoso do bordado. E te desejar de novo, né? Tudo de bom, muita proteção para você, para o seu trabalho, caminhos sempre abertos. Nossa Senhora do Rosário indo à frente, te guiando, te iluminando. Agradecer a todas as pessoas, tem gente do Mato Grosso do Sul, tem gente do Ceará, tem gente aqui do Rio, ou seja, tem gente aí de Minas, né? Gente agradecendo aqui. Então, assim, muito, muito obrigada a todo mundo que aqui esteve ontem, esses dias todos, e que ainda vai estar por mais dias. Peço que se cuidem, que fiquem em casa, que se protejam, que se precisar sair, né, que saiam com muita proteção de máscara, álcool gel, e que seja assim pontual, vá em tal lugar e volta para casa, porque o momento pede, né, o momento pede que a gente realmente se recolha e se guarde, né? Até isso tudo passar. Muita gente dando. O Odécio falou que borda com as irmãs do Mon. Olha que legal. Então eu vou querer que ele venha aqui Isso. conversar com a gente. E aí você pode se despedir. A joia, é a Shirlene. A família do Mon é um grande incentivo para mim. Eu gosto muito do trabalho delas, né? Esse incentivo de bordar livre veio com elas, com a Sávia, com a Leninha, e eu gosto muito, né? Eu quero agradecer muito a todos que estiveram conosco, nos prestigiando, participando, incentivando. Agradecer muito a você pelo convite, muito obrigada, né? Proteção para todos nós, Axé. né? Muita para todos nós. Uma boa noite e um bom, né? Quase finalzinho de semana para todo mundo. E É. a gente se encontra neles, Tá bom. né? Foi maravilhoso, amiga. Muito bom mesmo. Para amanhã a gente tem um Também. bordadeiro. Nosso segundo Ai, que bordadeiro. É o Itaécio Rocha. Ele tá lá em Curitiba. E ele vai conversar com a gente. E ele é um mestre, assim, um cantador, é maranhense. Então, assim, vai trazer toda esse axé, essa energia de lá de cima. E vai ser bom, viu? Se você puder estar, vai Ah, ser uma alegria. Gente do meu coração, termine o o boi nosso aqui. dia. Ó, o boizinho aí, gente.
Olha ele, é só com o nome dele que ele é todo apresentado. Amém, querida. Então, um beijo, galera. Foi muito bom. Grata por vocês estarem aqui. E amanhã tem mais. Fio às 5 em pontos. Beijo. Fui. Tchau. Valeu, querida. Foi maravilhoso. Parabéns. Obrigada. Axé.